Ó, eu tô gravando um vídeo separado pro exercício, então a gente vai repetir o enunciado, tá? Então, a indústria farmacêutica quer desenvolver um banco de dados para registrar medicamentos que ela produz, bem como vírus tratados por esse medicamento. E aí vocês vão elaborar um modelo conceitual para esse banco de dados, conforme detalhado a seguir. Então, vocês têm que considerar nome científico e popular dos vírus e o período de incubação. E os medicamentos têm que ter o nome e o composto ativo. Não tem muito segredo aí, né? Então, você vai, em princípio, considerar que não tem relação entre vírus e medicamento. Vamos lá. Então, agora a gente vai passar aqui... A Patrícia vai começar a comentar aí esse negócio e eu vou fazendo o desenho aqui, tá? Vamos lá. Tá. Bom, essa primeira parte do exercício é bem fácil, né? O que a gente precisa ter para representar essas duas informações? Aqueles dois primeiros pontos lá, né? Uma entidade vírus e uma entidade medicamento. Alguém pensou em criar alguma outra entidade, alguma outra coisa? Não? Falta de criatividade. Como que é seu nome? Vitor? É, então o Vitor falou assim, ah, a gente poderia ter, por exemplo, uma entidade que fosse a indústria farmacêutica. O que vocês acham? Fala. Tá, peraí, vamos por partes. Então, primeiro o Victor falou assim, da gente colocar uma entidade indústria farmacêutica primeiro, para representar. O que vocês acham? Precisaria ou não? Bom, para esse modelo em particular, a gente está falando lá uma indústria farmacêutica. Então, a gente está construindo um modelo para uma indústria em particular, certo? Então, assim, nesse caso, não precisaria necessariamente ter a indústria farmacêutica. Mas vamos pensar que a gente tivesse, sei lá, uma holding, um conglomerado de indústrias farmacêuticas e que a gente precisasse, né? E dentro desse conglomerado eu tenho várias indústrias que fabricam vários medicamentos diferentes. Nesse caso em particular, daí a gente precisaria ter uma entidade de indústria farmacêutica, né? E qual é a indústria farmacêutica que fabricou um determinado medicamento? Mas nesse exemplo em particular, a gente não precisaria porque a gente está fazendo para uma indústria só. Então, eu não precisaria ter uma entidade indústria farmacêutica. Mas é uma coisa interessante a se pensar, dependendo do modelo, dependendo de para quem a gente está desenhando, seria necessário colocar. E você falou de ter uma entidade pessoa. É, seria um intermediário. Como que é seu nome? Felipe. E aí o Felipe falou de ter uma pessoa. Bom, o Felipe já está assim, um pouquinho mais para frente. A gente vai chegar nesse ponto, Felipe, na próxima etapa. Mas, por enquanto, né, no que o exercício pedia, a gente precisaria ali, até esse momento, só do vírus e do medicamento. É, porque eu acho que eles interpretaram. Quer dizer, a ideia de não fazer o relacionamento é para a gente ir construindo em etapas. Isso. Aí você interpretou que tinha que ter algum jeito de ligar os dois. Não era essa a nossa intenção ainda, certo? A gente vai chegar nessa folha. Mas no enunciado, não sei se o vírus poderia ter mais de um período de incubação. Se caso ele tivesse mais de um período de incubação, poderia criar uma entidade de período de incubação com atributos nisso, enfim, e relacionar com eles. Mas aí, assim, o período de incubação ali, eu acho que é uma coisa mais genérica, né? Por exemplo, tantos dias, certo? Quanto tempo ele leva, e não necessariamente uma data fixa, assim, por exemplo, do dia 1º de agosto até o dia 10 de agosto. Não, mas eu acho que ele está falando em criar uma entidade porque ele está pensando por causa das N períodos possíveis, né? E aí, você acha que a única forma de fazer para N períodos possíveis seria criar uma entidade? Mas um vírus pode ter N períodos de incubação possíveis? Não, ele está supondo, ele está criando essa hipótese, se tá. Tivesse isso. Você acha que precisa ter uma entidade aí? O atributo pode ser multivalorado. Você bota duas bolinhas, ele pode ser multivalorado. Porque, assim,
não faz sentido você criar uma entidade se é um negócio que não tem uma identidade, assim, período de incubação, entendeu? Você não ia fazer nada com isso, né? Uma entidade 12, uma entidade 15, não ia ter muito sentido. Então, seria melhor você dizer que o atributo é multivalorado. Então, vamos lá. E aí faltam os atributos, né? É. Então, vamos aos atributos, tá? Então, a gente vai colocar... quem vai me dizendo aí que eu não lembro do enunciado. Vai. Os atributos... é nome científico, não é isso? Nome popular... nome científico, e período de incubação, é isso? Ah. Aqui não tem relacionamento porque esses caras são todos atributos. Esses caras aqui, eles são atributos aqui. Não tem relacionamento nessa história. Tá? Vai lá. E medicamento? Fala por que medicamento? Composto ativo. E o que mais? Hã? Pode falar. Não tem. Não. Naquela anotação não tem. Só tem nessa. Então, se você quiser fazer atributo multivalorado, use essa. Bom, você pode inventar isso, tá? Mas assim... é porque os autores que eu já vi usando isso, eles não falam nem de atributo multivalorado, nem de atributo estruturado, tá? Composto, né? É porque a gente vai ver depois o seguinte, tem coisas que a gente faz aqui que quando a gente for mapear para outro modelo, não tem lá, que é o modelo relacional, não tem. Aí tem autores que já na origem não deixam você fazer isso para depois facilitar o mapeamento, tá certo? O que eu não acho uma boa ideia. Então eu prefiro... ter e fazer assim. Então, se vocês quiserem usar essas coisas, vocês usam essa da bolona. Tá? Tudo bem? Tá. Tá faltando chave, né? Atributo chave. E aí? Hã? Um ID. Um ID? Não, acho que não é sentido. E aí? Nome científico composto ativo? Nome de venda. Tem que ser uma coisa que seja única, né? Tem gente que põe ID para tudo, tá certo? É uma possibilidade. Mas aqui, por exemplo, se você usar nome científico, nenhum vírus pode... você não pode ter dois vírus com o mesmo nome científico, tá certo? Então, eu acho que é razoável. E se a gente considerar que o nome de venda também não pode ter dois para o mesmo, eu acho que a gente tem duas chaves primárias razoáveis. É que composto ativo você pode ter dois medicamentos com o mesmo composto ativo. Se o mesmo laboratório produzir dois medicamentos e produzir, sei lá, o Nesfenol e o genérico dele, por exemplo? Ah, com dosagens diferentes. É. Às vezes pode ter o mesmo composto ativo, mas com dosagens diferentes, em medicamentos diferentes, né? Poderia ter dosagem diferente. Mas eu acho que isso é uma coisa interessante para discutir, assim. E se você mudar a fórmula do medicamento também? Então, aí não é mais o mesmo medicamento também, né? Assim, são as coisas das mudanças. Eu acho que esse negócio da chave é uma coisa bem interessante para discutir. Eu, particularmente, aí o André vai falar qual que é a opinião dele, professor André. Eu, particularmente, eu gosto de ter um ID único identificando as coisas, porque isso facilita muito
qualquer processo de atualização, de mudança, porque o ID é aquele, independente de qualquer outra coisa. Além do que ter IDs como chave facilitam bastante na hora de consultas, a performance acaba sendo um pouco melhor do que você ter texto como chave. Então, eu particularmente gosto muito de ter ID, eu sempre acabo colocando um ID. Professor André pode falar. É o que eu falei. Isso é uma. Algumas organizações usam isso como política. Toda tabela tem um ID, por exemplo. Tá? Algumas organizações usam isso. Certo? Que aí você não precisa ficar nessa saracutiara em todos esses problemas que a gente falou aqui. Tá? Você simplifica e transforma tudo em ID. Então é uma decisão que alguns tomam. Tá certo? Mas em alguns outros casos, não. Eu acho que aqui é interessante não fazer isso para a gente ter essas discussões que a gente está tendo agora, que são exercícios de, por exemplo, e se mudar o composto ativo e continuar o mesmo nome de venda? Realmente é um problema interessante, porque você está dizendo que o medicamento trata com uma certa dosagem, aí você mudou o composto ativo e continua o mesmo nome de venda, né? E aí, como é que fica esse negócio? E se eu quiser continuar com o mesmo medicamento com outro nome? Então tem todas essas questões que são interessantes, que podem ser postas. Tá? E aí eu acho que a gente não usar ID ajuda a gente a trabalhar e a refletir sobre isso, tá certo? Uma outra questão que a gente tem que pensar é que o ID ele é mais importante quando a gente falar da modelagem lógica. Aí sim, ele vai ter um papel mais importante. Na conceitual, talvez, não tanto, tá? Outras questões? O momento agora é esse, a gente ficar debatendo, tá? Porque uma das coisas importantes, vocês verem, é... E aí é por isso também que vão ver visões diferentes minha e da Patrícia, não tem certo nem errado, tá certo? Tem visões do problema. Quer dizer, errado às vezes tem, né? Você pode fazer bobagem, tá certo? Mas assim, cada modelo, você dizer assim, é mais certo botar ID ou não botar ID? Não tem essa resposta. É uma abordagem. Tem vantagens e tem desvantagens, tá certo? A ideia que a gente pensou de fazer um exercício junto com vocês hoje... É exatamente discutir essas questões. Porque, assim, diferente de programação, por exemplo, modelagem não tem, assim, uma fórmula mágica. Você vai seguindo os passos certinho e aí você vai ter um modelo lindo, perfeito, como é na programação, por exemplo. É bem diferente, né? É uma habilidade um pouco diferente de programação. Então, assim, exige discussões, pensar, repensar, desenhar. Às vezes a gente faz um modelo, aí olha, fala, aqui vai ter um problema e aí tem que corrigir. Então, é algo um pouco diferente do que vocês estão acostumados a fazer só em programação. E eu acho que é bem importante, que é o que o professor André falou. Às vezes, a gente vê assim, tem um modelo melhor desenhado e um modelo pior desenhado. Mas não tem muito certo e errado, porque tudo dá para a gente acabar contornando e resolvendo. Claro que tem as exceções que são totalmente erradas. Mas, assim, se você trabalhar direitinho ali em cima... Tem modelos melhores adaptados e modelos não tão bem adaptados. Então, isso é uma discussão bem interessante para a gente pensar, sabe? Em todas as possibilidades, depende muito daquilo que você quer modelar, como o Victor falou, por exemplo, se a gente tivesse várias indústrias farmacêuticas, eu precisaria ter uma entidade indústria farmacêutica e por aí vai. Depende realmente muito do cenário que a gente está modelando. É por isso que leva tempo também, tá? Porque vocês ficam, os grupos ficam discutindo essas coisas, tá? Gastam um tempão discutindo isso, tá? Eu falei para eles na aula passada o tempo que a gente está levando para modelar com os médicos a base de conhecimento lá de saúde, né? A Patrícia está na frente desse negócio aí, né? Junto com o Francisco, estão aí modelando esse negócio. E estão levando um tempão. A gente está tendo várias reuniões, porque é assim, sabe? Essas discussões. Essa pergunta sobre o ID também me lembrou de um caso... que justifica o uso do ID, que é o que a gente chama de surrogate. Isso foi bastante observado em casos, como a gente vai ver lá na frente, de ontologias, que realmente quando você altera, você precisa mudar o atributo-chave por alguma razão. Por exemplo, porque você errou na hora de escrever o atributo-chave, ou porque o nome do medicamento mudou por alguma razão. E você não gostaria de afetar todo o ecossistema, todas as relações. Aí o ID ajuda, porque o ID... O que é um surrogate? É quando você tem um identificador que não tem relação nenhuma com os outros atributos. É um número que você gera sequencialmente, então ele não tem relação, certo? Aí ele ajuda a você criar essa independência do identificador. Aí nesses casos o identificador é uma boa estratégia para você usar o ID sempre.
Tá? Mas, como eu falei, para a gente exercitar essa coisa da tributo-chave, a gente não vai ficar usando sempre a ID. Só quando a gente realmente achar que é necessário, tá? Vamos para frente. Então, tem que ter outra etapa, né? De exercício. Deixa eu ver se eu consigo fazer tudo sem teclado, hein? Assim? Isso. Olha, ele vai fazendo assim, ó. Eu acho que eu estou exagerando, hein? Nossa, onde é que foi parar esse exercício? Ah, eu acho que eu vou dar pra fazer. Eu tenho que parar a gravação. Aqui, exercício parte 2. Essa é a repetição. É, então essa é a retomada do enunciado, tá? E agora, entra essa parte aqui. Então, considere que dado um medicamento... Não, considere que um dado medicamento pode tratar vários vírus, e um vírus pode ser tratado por vários medicamentos. Agora a gente vai considerar o relacionamento, tá certo? Então não sei se no slide anterior a gente fala disso. Não, mas agora a gente vai considerar o relacionamento, tá certo? E nesse relacionamento vocês já estão vendo que tem cardinalidade envolvida, né? Então, um dado medicamento pode tratar vários vírus, e um vírus pode ser tratado por vários medicamentos. O banco de dados também precisa armazenar informações sobre o tipo de paciente. Por exemplo, criança, adulto e idoso. Isso é por exemplo. Pode ter outros. Tá? Esses são exemplos. Certo? Infectados por... Então, ele precisa armazenar o tipo de paciente infectado por um vírus e se esse tipo pode ser tratado pelos respectivos medicamentos. Então, eu preciso saber se uma criança pode ser tratada por um medicamento tal para o vírus. Ah, mas por que ela não poderia? Porque às vezes é muito forte, vai matar a criança, por exemplo. Não pode. Tá? Vocês estão rindo, mas é verdade. Tem medicamento que não pode dar para criança. Não sabiam disso, né? Não pode. Já viu que tem adulto e criança? Tilenol. Tem Tilenol adulto e Tilenol criança. Não. Então, tem que saber se aquele medicamento pode ser usado para aquele tipo de paciente. Tá certo? Para tratar aquele tipo de vírus. Tudo bem? Então, cada tipo de paciente possui uma dosagem recomendada para a combinação paciente-medicamento. Então, além de saber se pode... Se puder, eu quero saber qual é a dosagem. Porque, às vezes, para um adulto, o medicamento tal é usado uma dosagem para aquele vírus. No outra pessoa é outra dosagem. Então, depende do tipo, pode ser que use uma dosagem diferente. Seja porque ele é mais eficaz em algum tipo, ou seja porque ele é muito forte para aquele tipo, aí eu uso uma dosagem menor. Seja lá qual for a razão, você tem que dizer qual é a dosagem. Vocês entenderam? Então, prega fogo aí. Que eu vejo um negócio para parar. Tem que tirar um. A Patrícia vai tocar agora a ficha aí e eu vou ficar desenhando aqui. Eu fico na parte de desenhar, que é a parte mais divertida. Tá. Bom, vamos lá então. Volta um pouquinho também no enunciado, por favor. Bom, então primeiro a gente tem aí. Considere que um dado medicamento pode tratar vários vírus e um vírus pode ser tratado por vários medicamentos. Bom, nesse item aí, primeira coisa, como é que ficariam os nossos relacionamentos lá entre vírus e medicamento? N para N? Alguém fez diferente? Legal. Bom, vamos colocar. Pior que eu não sei como é que eu mudo. Pra cá. Aí. Pronto. Então, N para N aí. Vamos lá. Ops, espera aí, eu tô com a ferramenta errada. Então eu tenho um caretinho aqui, é isso? É. Trata. É assim? É tá. Isso, né? E aí a gente tem N para N dos dois lados. Legal. Legal, tá bom. Vamos voltar no... Será a parte ainda fácil, né? É. Depois tem... É, a gente também precisa armazenar informações sobre o tipo de paciente, por exemplo, criança, adulto, idoso, que foi infectado por um vírus e se esse tipo de pessoa, né, de paciente, pode ser tratado pelos respectivos medicamentos. Cada tipo de paciente possui uma dosagem recomendada para a combinação paciente-medicamento. E agora? O que, que a gente precisa para representar essa parte B? O que vocês fizeram? Eu vi vários diferentes. Identidade, pessoa,
criou uma entidade pessoa. Super. Ele criou uma entidade pessoa e generalizou, especializou. Quais as vantagens e desvantagens de fazer isso, em primeiro lugar? Vamos lá. Quando que a gente faz especialização? Essa é uma primeira pergunta. Quando que eu tenho uma classe ou uma entidade e eu preciso fazer especialização dela? Quando que eu tenho especialização? Esse é um caso bem interessante. Vai lá. Quando eu tenho, né? Então, assim, quando a gente tem entidades, eu tenho uma entidade e, de alguma forma, eu tenho subentidades que são parte daquela de cima, mas que tem alguma coisa diferente, certo? Alguma característica diferente, atributos diferentes, sei lá, qualquer tratamento específico. Nesse caso em particular, o que criança, idoso e adulto, por exemplo, teria de diferente para a gente precisar especializar? Então, esse é um ponto interessante, sabe, para a gente começar a pensar. Por exemplo, eu poderia especializar? Bom, vamos pensar que a gente especializaria. Eu teria paciente, criança, idoso e adulto como especializações, né? Como é que depois eu vou relacionar tudo isso com os demais? Eu vou criar relacionamentos para cada um deles específicos? Essa é uma primeira pergunta. A outra, né? O que que eles têm de diferente? Na verdade, eles não têm nada de diferente, né? Eles têm um tipo, mas todos têm o tipo. Eles têm a dosagem do medicamento, mas todos têm a dosagem também. O que muda é o valor só, né, desse atributo. Então, tem o tipo do paciente e a dosagem de medicamento. Mas o que muda entre eles é só o valor do atributo e não o atributo em si, né? E eu também não tenho nenhuma relação específica para cada um deles, né? Todos vão ter o mesmo relacionamento com as demais entidades. Então, nesse caso em particular, criar uma especialização daria bastante trabalho, daria mais trabalho, porque eu vou ter que ficar replicando tudo que eu faço para um para todos os outros, porque em particular nenhum tem nada diferente dos outros, né? E tem uma outra história aí, que é o famoso dilema instância-especialização, tá? Que nem sempre é trivial, tá? Mas algumas vezes vocês podem pensar. Então, o que acontece é o seguinte, no limite da especialização, você teria uma instância. A instância é como se fosse a máxima especialização de uma classe, né? Que é uma unidade só, tudo bem? Então, e aí, por que que existe o dilema? Porque vamos pensar o seguinte... Quem vocês acham que é a instância da entidade? Se você chamar a entidade de pessoa, não é isso? Quem seria a instância da entidade de pessoa? Cada pessoa? A idade é um atributo. A instância poderia ser o tipo. Então, o que alguém pensou como herança pode ser a instância. Certo? Pode ser a instância. Tá. Aí vocês falam, peraí, agora bagunçou o negócio. Mas, na verdade, assim, o sistema não pediu para eu controlar pessoa por pessoa, né? O sistema pediu para eu controlar as categorias. Então, aqui é a instância, certo? Porque eu acho que quem especializou ficou imaginando a instância como sendo... uma pessoa individual, um, né? Um paciente, tipo, a Patrícia vai tomar um remédio, mas na verdade a gente está olhando para tipos de pacientes, né? Grupos de pacientes. Na verdade, como é que é? Você quer instanciar? Bom, tem duas questões aí. Uma que você está pensando em implementação, né? Mas, e aí você está falando em polimorfismo. Mas aí é todo o comentário que a Patrícia falou. Que tem coisas que eu preciso fazer em
idoso que eu não faria em criança neste problema para justificar? Essa é a questão. Porque quando você especializa também, tem a questão conceitual e tem a questão por que eu estou especializando, não é? E aí quando você está falando dessa história do polimorfismo, é porque você está supondo que tem alguma coisa que vai precisar disso, mas tem? Essa é a questão, entendeu? Quem a mais perguntar? O tipo de paciente seria um atributo do relacionamento? Na verdade, não é uma boa solução. Não é uma boa estratégia. Por que não? Hã? Mas a idade de quem você está falando? Mas onde é que está o paciente aí? Tem que ter uma entidade para ele? É isso, mas vocês estão pensando em cada um separado, né? É que daí aí volta lá no ponto que até estava discutindo como é seu nome? Não tem idade na história. Tem idade? Tem o tipo, né? Mas vai, poderia, a gente poderia chegar num nível mais específico de idade, vai, né? O que, que é criança? Sei lá, de 0 a 12 anos seria criança, de 12... É. Mas eu acho que eles estão pensando nas instâncias ainda. É. Vocês estão pensando na pessoa, se, por exemplo, a Patrícia é um paciente, mas na verdade a gente está classificando ali no problema como tipos de paciente. Então, adultos em geral, crianças em geral, idosos em geral, entendeu? Então, assim, não é uma pessoa com CPF e RG, é um grupo de pessoas, né, que é o tipo de paciente lá. Porque eu faço um remédio para um grupo, lembra? É uma indústria farmacêutica, não é um hospital, por exemplo, que está tratando uma pessoa em particular, né? Tem mais? Poderia ter, né? A gente poderia ter lá uma entidade, por exemplo, paciente, né? Ou tipo paciente, sei lá como a gente vai chamar. Poderia ter uma entidade, dentro dela poderia ter a descrição desse tipo, que seria idoso, adulto. Poderia ter outro atributo, faixa etária, para classificar o que é um idoso, o que é um adulto. Poderia ter, né? Mas a gente teria que ter uma entidade que representa esse grupo aí, né? Tá. Ou esses grupos. Mas só uma observação importante, tá? Agora que a gente está falando genericamente de modelagem, a gente pode considerar tudo isso, tá? Agora é muito importante que quando vocês forem avaliados na hora da prova, tá? Não inventem. Certo? Façam o que a gente está pedindo. Porque tem gente que perde um tempão, porque começa a viajar e pensar um monte de coisa. Tá certo? Por exemplo, aqui, neste problema, a gente não está criando nada que exija que você saiba qual é a faixa etária do cara. Ah, seria bom. Seria, mas espera aí. Para esse problema precisa, você entendeu? Então, eu não estou dizendo que se você fosse fazer um sistema real, isso não seria um elemento importante. Provavelmente seria, tá certo? Mas toma cuidado quando você for fazer prova, porque senão tem gente que começa a criar coisa e às vezes se você aumenta muita coisa, você gasta muito tempo e você também pode cometer erros, tá certo? Uhum. Tem mais duas perguntas lá, vai lá. Sim, a gente vai chegar nisso aí. Vai chegar nisso. Você já chegou na resposta aí já. A gente vai chegar nisso. Quem é que ia perguntar mais? A pergunta que você tem que fazer é qual é, porque o que acontece é o seguinte, você tem que tomar cuidado quando você coloca coisas na relação, por quê? Você tem que se fazer duas perguntas, conceitualmente, isso é um atributo, certo? Conceitualmente, isso é um atributo, no sentido do seguinte, quando eu estou relacionando vírus e medicamento, faz sentido pensar que o tipo de pessoa é um atributo, tá certo? Essa é uma das questões. A segunda questão é que, como o tipo de pessoa, ela existe independente da relação das coisas, tá certo? Eu posso querer fazer consultas do tipo, quais são todos os medicamentos que tem para um certo tipo de pessoa? Então, o tipo de pessoa como entidade, existência como entidade, ela é importante nesse problema, certo? O que faz...
Porque na hora que você joga como um atributo, você tem um problema complexo que a gente chama de como é que se diz? Unicidade da entidade. Que é o seguinte, quando eu crio uma entidade aqui, certo? Vamos começar a solução aqui, né, Patrícia? Vamos começar a solução porque eu acho que responde a tua pergunta. Então você quer comentar da solução? Como é que a gente vai fazer? Então a gente vai criar uma outra entidade. Eu acho que assim, ó, num primeiro momento, a gente poderia até pensar como se fosse o atributo do relacionamento. É, mas a gente vai ver agora isso. Vamos chamar isso aqui de tipo paciente. Que eu acho que faz mais sentido do que chamar de paciente. Por quê? Faz mais sentido? Porque as instâncias vão ser criança, adulto e idoso. Então, não é um paciente específico. Por isso, vamos chamar de tipo. Bom, aí o que acontece? O que esse cara me garante? Idoso. Vai ter uma instância idoso. E todo mundo que estiver ligado com essa instância vai estar ligado com um único idoso, tá certo? Se você colocava como atributo, se eu tiver duas relações que têm o mesmo atributo, a string vai ser igual. Mas não há no modelo nada que está me dizendo que é o mesmo tipo de paciente. Porque o atributo vai ser de que tipo? String, por exemplo. Certo? É. Então não tem nada me dizendo que dois caras que têm o atributo escrito idoso estão se referindo à mesma pessoa, à mesma entidade. Não tem nada me dizendo isso. Só está dizendo que a string é igual. Mas nesse caso, por exemplo, mas eu poderia ser uma implementação, mas poderia usar uma enumeração que substitui uma entidade, já que vai ser sempre isso. Você sabe que o valor daquela string está associado a uma enumeração e você sabe o que é. Aí tem dois problemas. Primeiro, você está pensando na implementação. Segundo, não existe o conceito de enumeração em entidade de relacionamento. Não tem esse conceito. Assim, o seu modelo não representa, de fato, as suas regras. Você concorda? Você está jogando na mão do desenvolvedor a responsabilidade aí de definição de regra do seu modelo. Se ele não implementa isso, você tem um problema. Você tem um problema. Então, assim, na verdade, o modelo ele tem que tentar refletir o máximo possível quais são as suas regras, né? Você tem que evitar de jogar. É claro que assim, na hora que a gente vai trabalhar numa empresa, vai implementar alguma coisa, a gente sempre coloca algumas coisas, às vezes, no próprio código, na implementação, deixa pra lá. Qual que é o ideal? É você ter isso validado dos dois lados, no meu ponto de vista. Por quê? Se eu fosse, por exemplo, DBA de uma empresa, eu não vou deixar na mão só do cara que vai desenvolver isso. Ele não faz essa validação, entendeu? Se a empresa é pequena, você acaba fazendo tudo e aí você tem o controle de tudo. Aí você fala, isso aqui eu vou fazer no código e tal. Mas se é uma empresa grande, você está jogando na mão do desenvolvedor uma coisa que você não garante que ele vai fazer, né? Então o ideal é estar no modelo. E aí eu posso ter problemas do tipo, por exemplo, você não sabe quais são as entidades que existem. Você não sabe quais são os tipos de pacientes que existem, concorda? E quando você fala em enumeração, a enumeração, no final das contas, se você fosse mapear a enumeração para cá, é uma entidade. Porque uma enumeração é alguma coisa controlada. Se você fosse mapear para o ML, é uma classe. A enumeração. Isso que eu estava pensando que era fixo, são três, né? Idoso, adulto e criança. Se for só esses três, né? Beleza, não vai valer. Mas se você sempre puder inserir tipos de paciente novos, aí tudo bem. Já é uma outra coisa, é verdade. Porque lá, lembrando, era um exemplo, né? E a gente chama atenção nisso. Já entenderam? Mais perguntas? Não? E aí? Como é que relaciona agora? Como é que fica o relacionamento agora, gente? Ah, os atributos, né? Do tipo de paciente. Mas o tipo de paciente... Ah, falta atributo do tipo de paciente. Não, o atributo do tipo de paciente tem atributo do tipo de paciente? Teria que ter uma identificação, um nome qualquer, né? Um nome, talvez? O tipo, né? Sei lá. Ou descrição, né? Descrição. Que é idoso. Descrição, gostei. E a dosagem, vocês falaram, a dosagem entra na entidade, tipo paciente ou não?
É, não pode estar, né, aqui no tipo de paciente, né? Porque se tiver, eu vou ter sempre a mesma dosagem para medicamentos diferentes, né? Então, sei lá, eu tenho lá idoso, dosagem, sei lá, 10 mililitros, né? O copinho lá. E aí, mas eu tenho um remédio que não é 10, eu tenho outro remédio que é uma unidade, que é meio, então não pode ser no tipo do paciente, né? Como é que ficam, então, os relacionamentos aqui agora de vírus, paciente, medicamento? Paciente no trata e fazer uma relação ternária. Assim? Vocês acham que dá isso aí? Fazer esse aqui? Hã? Por que você fez assim? Eu pensei nisso, mas eu acho que isso tá errado, na verdade. Tá errado? Por quê? Confia! É, eu falei isso porque tá muito perto, não dá pra falar com o Pedro no meio, né? Você tá induzindo. Eu tô induzindo, é. Eu pensei nisso, mas eu acho que tá errado também, porque senão você vai ter que colocar uma dosagem no trato, certo? Só que aí o vírus, quando ele vai se ligar com o medicamento, vai sempre ter uma dosagem no trato, assim. Eu acho que é meio estranho quando você só tá pensando na primeira parte do exercício. Eu acho que o que você está falando é diferente, tá certo? O que você está falando é o seguinte. Isso aqui, na verdade, vamos acelerar um pouquinho, porque a gente ainda quer fazer a terceira parte, tá certo? Isso aqui, na verdade, faz sentido, tá? Certo? Faz sentido. É um vírus que, com um certo medicamento, trata um tipo de paciente. Isso faz sentido, tá? E se isso faz sentido, a dosagem ficaria onde? Depende dos três, exatamente. Então a dosagem estaria aqui. Tá? O que você está falando é diferente, que é o seguinte. Com isso aqui eu perdi uma coisa. O que, que eu perdi? Que é o que você está preocupado. O que, que eu perdi aqui? É, a relação medicamento-vírus sem a associação com o tipo de paciente eu perdi. Tá? Talvez nesse problema não tenha muito impacto, mas em alguns casos isso pode ser ruim. Você está tendo uma perda de informação. Porque às vezes você, por exemplo, tem um vírus e tem um medicamento que trata ele, mas você ainda não sabe as dosagens para os pacientes, por exemplo, para o tipo de paciente. E você quer representar isso, como é que você vai fazer? Certo? Essa relação não permite. Certo? Então, a gente teria que ter uma relação só vírus-medicamento, por exemplo. É isso que você pensou. Aí sim, você poderia preservar uma segunda relação só entre vírus e medicamento, não tem problema. A existência da relação ternária não exclui a relação binária, que pode continuar existindo, se ela for necessária, certo? Se ela for necessária. Tudo bem? Podemos continuar? Vamos para a terceira parte? Essa terceira parte vai ter que ser mais rápida, apesar dela ser mais difícil. Eu acho que a gente distribuiu mal o tempo, né? Não, que próxima aula o quê, rapaz? Essa é a terceira parte. Essa é a mais legal de todas. Vírus podem ser classificados em diversas categorias. A categoria retrovírus é tratada com coquetéis de medicamentos. Um coquetel é composto por vários medicamentos, cada um em uma concentração específica. Os tratamentos de retrovírus baseados em coquetéis também devem especificar dosagens específicas por tipo de paciente. Tá? Considere dois cenários de restrição. Somente retrovírus são tratados com coquetéis. O que quer dizer isso? Quer dizer que os outros tipos de vírus não são tratados com coquetéis. Tá certo? Tudo bem? E aí o modelo tem que garantir isso. Esse é um cenário. O outro cenário é retrovírus só são tratados com coquetéis. Esse é diferente. Esse cenário quer dizer o seguinte. Os retrovírus só podem ser tratados com coquetéis e não podem ser tratados com medicamento simples, tá certo? Mas os outros, tanto faz, você pode ter outros vírus que são tratados com coquetéis também. Você entendeu? Entenderam as duas restrições? Deu bug na cabeça de vocês? Vocês têm 5 minutos para resolver isso. 10? 5 minutos? 5 minutos.
A gente vai fazer alguns comentários só. A gente não vai resolver hoje. Aí vocês vão ter... Vocês entregam hoje, tá certo? E aí na próxima aula, a gente vai corrigir ele aqui, tá? No início da próxima aula. E a gente vai botar esses slides na internet. Quem quiser pode melhorar a solução do exercício e trazer no início da próxima aula, tá certo? Se quem quiser pode fazer isso. É, só lembrando a correção que o segundo item aí, tratamentos baseados em coquetéis, não tem o de retrovírus, baseados em coquetéis também devem especificar a dosagem específica para o paciente, tá certo? Só isso, essa correção. Então o que a gente vai fazer agora é, primeiro, alguns comentários que a Patrícia estava querendo fazer em relação a esse modelo. E depois eu vou falar só algumas sugestões que vocês devem considerar se vocês forem fazer em casa esse que vocês acabaram de fazer aí, tá certo? Então vai lá. Como que é seu nome mesmo? O Thiago tinha falado aquela hora assim, né? Ah, se a gente colocar o tipo do paciente ali no prato e a dosagem, daí a gente perde aquele relacionamento de vírus e medicamento, né? Mas assim, se a gente parar para pensar, existem outros relacionamentos aí também que não poderiam, que não estariam ali diretamente no ternário, né? Por exemplo, eu posso ter tipos de paciente com medicamento, porque é aquilo que o professor André falou, eu tenho, sei lá, Tilenol infantil e adulto, então eu tenho medicamentos específicos para cada tipo de paciente, né? Então poderia ter também aquela relação, enfim, né? Dá pra gente ter não só o vírus e medicamento, como tipo paciente e o medicamento, ou poderia ter também vírus e tipo paciente. Será que existem vírus que atingem só uma determinada faixa etária, né? Um determinado grupo de pessoas? Então, tem outros relacionamentos aí que a gente poderia adicionar, se fosse pensar em tudo isso. Então, aí entra o que o professor André falou também, assim, não coloque coisas a mais, né? Não suponha, porque isso vai acabar complicando e dificultando bastante, principalmente na prova, né? Que não vai ter para quem perguntar. É, exatamente. Em relação, agora considerando isso em relação aos exercícios que vocês acabaram de fazer e que você, quem quiser, opcional, pode melhorar em casa, tá? Mas vocês vão entregar, mesmo quem for melhor em casa, entrega hoje e vai fazer outro em casa a partir do enunciado que a gente vai deixar na internet, tá certo? O que vocês têm que pensar nesse daí é que vocês podem controlar o quanto você relaciona ou não relaciona usando a especialização, tá? Então você imagina que você pode especializar a classe vírus, por exemplo, para criar uma entidade específica lá. E a partir da especialização, você pode fazer, isso aqui só quem se relaciona é a especialização, ou quem se relaciona é o cara mais genérico. E aí você controla aquilo ali. Porque uma coisa que é muito importante, e eu gosto muito de trabalhar com questões assim, é fazer a restrição no modelo. Porque o cara diz assim, não, o modelo deixa, mas depois o programador vai lá e dá um negócio e resolve lá. Não, não é isso que eu quero. Eu quero que o modelo permita ou não permita certas coisas, tá certo? Então vocês têm que resolver isso no modelo, tá certo? Beleza. Quem quiser, pode entregar agora, até o final da aula.